Nessa noite, no nome de Jesus. O pessoal ainda está chegando, mas quantos aqui, levanta a mão aí, quantos aqui estão realmente felizes, empolgados e com uma expectativa de que algo sobrenatural vai acontecer hoje? Levanta a mão aí, deixa eu te dar uma notícia aqui. O Senhor vai te surpreender hoje do tamanho da sua expectativa. Se a sua expectativa estiver alta, tenho certeza que o Senhor vai falar com você grandiosamente. Agora, se a sua expectativa estiver lá embaixo, você ainda tem tempo para colocar lá em cima. Porque, cara, confia nisso. O Senhor hoje fará grandes coisas, amém? Eu queria compartilhar algo muito rápido para a gente já adorar o Senhor. Essa semana o Senhor tem falado comigo de diferentes assuntos, né? E talvez um dos assuntos que o Senhor mais tocou na tecla da minha vida, Lucas, mas todo mundo me chama de Duca, tá? Duca é apelido, mas, cara, é nome já. Tem amigo meu que me conhece há 10 anos que descobriu que meu nome era Lucas depois de 10 anos, enfim. Mas uma das coisas que o Senhor tem falado muito comigo e Ele tem batido forte é uma vida com propósito. Cara, o Senhor, Ele tem pedido para que eu viva, né, Paulinha? Uma vida direcionada às coisas eternas. Porque, irmãos, às vezes a gente vive, a gente tem uma vida muito corrida, né? Quantos aqui tem uma vida corrida? Levanta a mão aí. Trabalha pra caramba, quase não tem tempo pra nada. Mas deixa eu te dar uma notícia. O Senhor, Ele anseia que a gente viva uma vida de propósito, agarrado naquilo que são eternas. Porque se a gente vive uma vida buscando aquilo que são passageiros, cara, a gente vai se frustrar. A gente precisa buscar aquilo que é eterno. Tem uma frase do Martin Luther King, que mexe muito comigo, que fala assim: se o homem não descobriu uma causa pela qual ele morreria, se ele não descobriu, então ele não está pronto ainda para viver. Então, se você ainda não descobriu uma causa na qual que você fala, cara, por essa causa eu daria minha vida. Às vezes a gente ainda não está pronto para viver. Mas se você tem essa causa, que eu tenho certeza que todos nós temos aqui, cara, isso faz a gente nos movimentar e buscar aquilo que são eternos. Amém? E a chave para tudo isso, a chave para que a gente viva uma vida com propósito, buscando aquilo que é eterno, a chave disso, guarda isso pro seu coração. Eu vi isso essa semana num podcast. E o pastor, ele vai falar que a chave disso é a entrega. Cara, quando a gente tem essa chave no coração de entregar ao Senhor tudo, a nossa vida, os nossos desejos, os nossos sonhos, a gente passa a viver coisas eternas. Você quer ver um exemplo disso? Como o Senhor, Ele deseja isso. E Ele mais do que nunca anseia que a gente deixe de lado as coisas que nos afastam dEle. O jovem rico. Quantos aqui conhecem a história do jovem rico que se encontrou com Jesus? E aí a palavra vai falar que esse jovem rico, ele fazia tudo de bom, ele seguia os mandamentos. E ele chegou para Jesus e falou: mestre, ó, eu faço tudo que as escrituras pedem para fazer, eu faço. Eu sigo os mandamentos, eu dizimo, eu vou nas igrejas, no grupo, faço tudo. O que falta para eu ter a vida eterna? E aí Jesus chega para ele e fala assim: cara, vende tudo que você tem, vende tudo e entrega aos pobres, e aí me segue. E aí ele fala assim: cara, Jesus, isso não dá não. Isso é muito pesado para mim. Isso dói dentro de mim, eu não vou conseguir. E aí muitas pessoas acham que Jesus tinha problema com dinheiro, com riqueza. Só que na verdade, gente, é totalmente oposto. Jesus não tinha problema com riqueza. Muito pelo contrário, Jesus tinha muito dinheiro, por sinal. Não é à toa que Judas, um dos discípulos dele, era tesoureiro de Jesus. Já parou para pensar que para eu ter um tesoureiro para cuidar das minhas finanças é porque eu tenho muito dinheiro, né, Sérgio? Se eu tenho muito, eu preciso de um cara para administrar. Então, cara, Jesus tinha. Então ele não tinha problema. Só que a chave daqui era a entrega. Jesus sabia o que lá no futuro iria tirar ele de Jesus. Jesus sabia que lá no futuro, poderia não ser hoje, naquela época ou alguns dias depois, mas lá no futuro, aquela riqueza iria tirar ele de Jesus. Então hoje, eu
queria que a gente começasse esse culto numa adoração, numa oração, para que o Espírito Santo sonde o nosso coração. E Ele vai trazer, porventura, se há algo hoje que lá no futuro vai tirar você da presença de Deus, que Ele revele isso dentro de você. Que o Espírito Santo revele no seu coração e que hoje você possa entregar no altar. Que enquanto a banda que louva o Senhor, engrandece o nome de Jesus, você pode levantar os braços e falar: Senhor, eu entrego isso, eu não aguento mais, por mais que seja dolorido, por mais que eu não consiga, por mais que doa dentro de mim, por mais que muitas vezes eu falo, eu não consigo, eu até quero, mas eu não consigo, mas eu creio num Deus que pode todas as coisas, num Deus que entregou seu filho por mim, num Deus que, cara, acreditou em mim e em você, e foi por isso que Ele deu tudo que Ele tinha, que era o filho dEle, mais precioso. Amém? Quantos creem nisso? Levanta a mão aí. Já com a mão levantada, eu queria convidar vocês para já entrar num clima de adoração. Feche seus olhos agora. A banda vem junto comigo no instrumental. Levante a sua voz. Começa a encher essa casa, esse templo, essa igreja aqui, um ambiente de adoração. A palavra fala que onde dois ou três estão reunidos no seu nome, ali Ele está, Ele se faz presente. Então, Espírito Santo, Tu és bem-vindo neste lugar. Espírito Santo, nós Te convidamos. Tu és o convidado de honra. Tu és o convidado mais especial de hoje à noite. Tenha liberdade, Espírito Santo. Espírito Santo, vai agora andando pelas fileiras aqui. Vai sondando os corações dos meus irmãos. Vai tirando, Espírito Santo, toda a distração, tudo aquilo que impede uma conexão contigo. Vai saindo agora, porque aonde há o Teu reino, aonde há o Teu reino, não pode habitar dois espíritos. É o Espírito Santo que habita aqui. Então, Pai, nós Te convidamos, Santo Espírito, a vir a nos transformar, a ministrar dos nossos corações. Ajude-nos a levantar o melhor e melhores dos nossos louvores. Ajude, ó Pai, que hoje eu possa adorar o Senhor de uma forma como eu nunca louvei antes. Que hoje, ó Pai, eu possa entregar coisas que talvez eu nunca entreguei antes. Que hoje, ó Pai, eu possa conhecer verdadeiramente quem Você é de uma forma que eu nunca conheci antes. Talvez eu entrei aqui hoje por uma dúvida de quem Você é, Pai, ou uma dúvida, o que eu estou fazendo aqui. Mas deixa eu te falar, se você está aqui hoje é porque é um propósito. O Senhor te trouxe aqui. E cara, não há coincidência. Eu creio em Jesuscidência, aonde todas as coisas já foram escritas por Ele. E não há um fio de cabelo que caia da sua cabeça sem que Ele saiba. É o que diz a palavra de Deus. Então, Santo Espírito, venha. Venha e nos conduza, Pai, a esse momento de adoração. No nome poderoso de Jesus. Senhor, eu não sei como você chegou aqui hoje, eu não sei que conflito você está passando, mas o Senhor Deus diz essa noite: somente me adore, adore, adore. Eu te encorajo agora a você dar o seu melhor, a sua melhor adoração ao Senhor nessa noite. Porque Ele fazendo ou não, Ele continua sendo Deus, digno de louvor, de adoração. Oh, te exaltamos, Senhor. Te agradecemos, Pai. Feche seus olhos. Te adoramos, Jesus. Você pode cantar comigo. Agradecer-te.
A força e o poder.
Aqui creem que participaram da obra da cruz? Levanta sua mão aí no seu lugar. Quantos creem? Quantos creem que foram incluídos na morte e ressurreição de Jesus? Você crê? Então eu vou te convidar nesta noite a cantar isso de todo o seu coração. Nós vamos cantar agora sobre a obra da cruz, a obra que transformou a minha vida e a sua vida. E eu vou convidar você a cantar isso com toda a força do seu coração, como se fosse a última vez que você pudesse cantar na sua vida. Mas você vai cantar agora com todo o ímpeto do seu coração. Nós vamos cantar agora sobre a obra da cruz, a obra milagrosa da cruz, em nome de Jesus. Te louvamos, Senhor. Te agradecemos, Pai, de todo o nosso coração, pela Tua obra, Senhor, em nossas vidas, por aquilo que o Senhor fez na cruz do Calvário, Jesus. Bendizemos o Teu nome, Senhor. Jesus, Jesus, oh, oh, oh. Eu olho para a cruz e para a cruz eu vou, sem poder participar a sua obra. Eu e você cantamos a obra da cruz nessa noite, meu Salvador. Na cruz mostrou o amor do Pai, o justo Deus. Pela cruz, com força, pela cruz me chamou, gentilmente me atraiu, e eu, sem palavras, me aproximo, quebrantado por seu amor. Te louvamos, Senhor. Oh, obra maravilhosa e transformadora. Hey! Nem eu nem você merecíamos, mas Ele fez por nós. E mereci da vida, de graça recebi, por sua cruz. Ele nos livrou da morte, da morte nos livrou, e trouxe-nos a vida, trouxe-me a vida. Hey! E eu estava condenado, mas agora pela cruz, você e eu fomos justificados e santificados. Bendito seja o teu nome, Senhor. Pela cruz me chamou, gentilmente
me atraiu e eu, sem palavras, me aproximo, quebrantado por seu amor. Pela cruz me chamou, gentilmente me atraiu e eu, sem palavras, me aproximo, quebrantado por seu amor. Impressionante é o seu amor. Te louvamos, Senhor. Hey! Me redimiu e me mostrou o quanto é fiel. Cante isso mais uma vez. Impressionante é o teu amor. Te louvamos, Senhor. Obrigado pelo teu amor. Me redimiu e me mostrou o quanto é fiel. Pela cruz me chamou, gentilmente me atraiu e eu, sem palavras, me aproximo, quebrantado por seu amor. Pela cruz me chamou, gentilmente me atraiu e eu, sem palavras, me aproximo, quebrantado por seu amor. Os instrumentos louvam o Senhor. Palmas. Te louvamos, Jesus. Obrigado pela obra milagrosa, maravilhosa na cruz. Oh, por isso nós temos vida hoje, Senhor. Podemos celebrar, festejar com alegria. Quebrantado por seu amor. Te louvamos, Senhor. Bendizemos o teu nome. Recebe a adoração do teu povo nesta noite, Pai. Bendita a obra da cruz. Aleluia. Continuar convocando a presença do Espírito Santo aqui neste lugar. Continua, continua clamando. Abra tua boca. Onde você estiver agora, se você sabe falar em línguas, comece a clamar, comece a abrir a tua boca. Vamos chamar o fogo do Espírito Santo para encher este lugar. Mais e mais, mais e mais, mais, Senhor. Vem, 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 vem. Vem encher este lugar, Senhor. Vem encher este lugar, Senhor. Até transbordar, até transbordar. Até que sejamos cheios, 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 cheios do teu Espírito Santo. Oh! Não pare, não pare, não pare, não pare, não pare. És bem-vindo, Espírito Santo de Deus. Faça morada em nosso coração. Não permita que saímos daqui da mesma forma que entramos. Vale muito mais que ouro e prata, muito mais que todas as riquezas desse mundo. Só a tua presença nos faz sentir tão bem. Cante conosco. O teu amor, ele me constrange e me faz ser alguém. Com as gemas que eu jamais me soltarei, o teu amor.
abraçar minha vida aos teus pés. Adorei. Só tua presença, Deus. Oh, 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 oh. Vale mais do que a fama, que o dinheiro e os prazeres. Tua presença vale mais, muito mais. Sua presença vale mais que todos os sonhos. Tua presença vale mais do que a fama e o dinheiro e os prazeres. Tua presença vale mais. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais do que a fama, oh, o dinheiro e os prazeres. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais. Sua presença, Deus. Sua presença vale mais do que a fama, o dinheiro e os prazeres. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais do que a fama e o dinheiro e os prazeres. Sua presença vale mais. Tua presença vale mais. Muito mais, muito mais. Tua presença vale mais do que a fama. Posso ganhar o mundo inteiro. Os prazeres. Mesmo que eu ganhe o mundo inteiro, não perderei a minha alma. Você é o primeiro. Meu coração não tem mais nada. Mesmo que eu ganhe o mundo inteiro, não perderei a minha alma. Jesus, você é o primeiro. Meu coração, e a minha vida, não tem mais e a minha vida eu considero perda. E a minha vida eu considero perda. E a minha vida eu considero perda. Depois que eu olhei, depois que eu olhei pra ti, Jesus. Sua presença, sua presença vale mais. Cantamos! Sua presença vale mais. Tua presença vale mais do que a fama e o dinheiro e os prazeres. Tua presença vale mais. A tua presença que queremos, Santo Espírito. Tua presença vale mais. Sua presença vale mais do que a fama. Mesmo que eu ganhe o mundo inteiro e os prazeres. Mesmo que eu ganhe o mundo inteiro, não perderei a minha alma.
ser a tua presença, a não ser a tua presença, não tem mais nada, não. Só as próprias palavras, começa a fazer a tua canção a Ele. Não tem mais nada, não. Só tem você, só tem você, só tem você, Espírito Santo, Espírito Santo. Não tem mais nada em mim. Posso perder a minha vida se eu não tiver o Senhor comigo. Nada me vale, nada me vale, nada me vale a pena. Cantamos em um só voz, sua presença. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais do que a fama e o dinheiro e os prazeres. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais do que a fama e o dinheiro. Com as palmas cantamos. E os prazeres, sua presença vale mais. Sua presença vale mais. Declara Ele. Sua presença vale mais do que a fama. Oh! Dinheiro. Sua presença. Sobre as nossas vidas, sua presença vale mais. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais do que a fama. Sua presença vale mais. Você pode aplaudir a Ele. Glória a Deus. Quantos estão felizes nessa noite? Posso ouvir um brado de vitória aí? Glória a Deus. Vale uma salva de palmas para Jesus? Aleluias! Tá lindo, irmão, tá lindo. Pode tomar o seu assento. Tô muito feliz em estar aqui nessa noite, muito feliz em estar te recebendo. Queria pedir para um músico ficar aqui comigo, tocando o teclado, para me ajudar a ministrar. Já falo olhando pro músico, né? Glória a Deus. Estamos no nosso segundo GC presencial. Tô muito feliz de estar recebendo todos vocês. Nós sabemos daquilo que Jesus está fazendo no nosso meio, da bondade, da fidelidade do Senhor, tem nos surpreendido a forma que Jesus tem feito tudo em tão pouco tempo, mas nós cremos que nós não temos assim muito tempo para pregar o Evangelho, não é verdade? Nós cremos que o mundo está em trabalho de parto e realmente Jesus vai levantar pessoas nos quatro cantos das nações para pregar o Evangelho. E eu creio que você foi chamado para esse tempo, amém? Eu creio que você, independente da forma que você esteja agora, daquilo que você está vivendo, eu não tenho dúvida de que Jesus tem um propósito para a sua vida, de que Ele tem um trabalhar no seu coração. Não é à toa que você veio aqui nessa noite. Para quem não me conhece, meu nome é Felipe. Eu estou na liderança, juntamente com a minha esposa,
aqui da GC da Lagoinha, a Lari, que estava aqui no teclado. E assim como você, querido, nós somos 100% dependentes da graça e da bondade de Jesus. 100% dependentes do amor de Deus, 100% dependentes da fidelidade do Senhor. Nós reconhecemos o quanto Jesus tem sido fiel em nossas vidas e quão limitados nós somos para uma obra desse tamanho, não é verdade? Mas o que faz a gente dizer sim é quando nós entendemos que não é sobre nós, mas sobre Jesus. E tudo que nós fazemos, entendendo que não é sobre nós, fica mais leve, não é verdade? Fica mais fácil de fazer. A gente não tem que carregar um fardo tão pesado, querendo que a coisa aconteça com a força dos nossos braços. Porque se nós estamos aqui no nome do Espírito Santo, é Ele quem faz. Eu não posso entrar no seu coração, mas Ele pode. Ele pode fazer algo extraordinário nessa noite. Eu queria, antes de começar essa mensagem, fazer uma oração por você e pela palavra, para que Jesus venha nos guiar nesse momento da adoração e que nós possamos entender aquilo que Ele quer falar conosco nessa noite. Não faz sentido nós estarmos aqui na presença do Senhor e sair da mesma forma. Jesus te trouxe aqui por um propósito. Eu quero que você, cara, rasgue o seu coração para receber aquilo que Jesus tem para você. Ele é intencional, o Espírito Santo é intencional. Então, se você receber um convite para estar aqui, ou se você se inscreveu, você veio porque Jesus te trouxe. E de repente Ele tem um encontro pessoal com você, Ele quer derramar de cura, Ele quer derramar, de repente Ele quer te reavivar, te trazer de volta. Quantos creem nisso? Aleluia. Feche os teus olhos, eu quero orar por você. Senhor, nós te agradecemos pela tua bondade, te agradecemos pela tua fidelidade. Nós abrimos agora o nosso coração, Senhor, para receber a tua palavra, Jesus. Nós entendemos, Pai, que quando nós estamos meditando, Pai, na palavra, quem fala é o teu Espírito. Nós apenas estamos aqui como servos, Jesus, para comer um pão fresco do céu, para poder nos alimentarmos como família. A grande realidade, Pai, é que o Senhor olha do céu para nós e o Senhor vê, Pai, uma família reunida à mesa, comendo do Cordeiro. Pai, compartilhando, Pai, da sua bondade e da sua fidelidade. Que o Senhor possa penetrar nos corações neste momento, Pai, e fazer aquilo que nós não temos a capacidade de fazer. Nós te entregamos esse momento em nome de Jesus. Amém. Querido, para que eu possa entrar na mensagem, eu preciso construir um pensamento com vocês. Eu quero que você preste muita atenção. Enquanto a gente vai aqui pensando algumas coisas juntos, eu quero que você vai analisando, que você vai meditando um pouquinho na forma que você tem vivido ultimamente. Né? Qual tem sido as suas escolhas, com quem você tem andado, como você tem desenvolvido essa vida que Deus colocou diante de você nesses últimos meses. Nós somos, sempre que alguém fala para mim que a coisa está ruim, eu falo para ele, cara, você só de estar respirando, respira aí, ó, graça, bondade, favor de Deus. Nós sabemos que muitas pessoas estão sofrendo nesse momento, não é verdade? Mas enquanto eu meditava, algo que queimou no meu coração foi que o Espírito Santo de Deus, a cada dia que passa, Ele tem falado mais profundo no meu coração que nós precisamos ser um com Ele. Até que sejamos um. Até que nós possamos nos tornar um com Jesus. E antes de a gente entrar na palavra, eu quero que você pense um pouquinho na profundidade dessa palavra. Até que nós sejamos um. A profundidade da ideia de sermos um. Unidade é uma palavra tão profunda, querido, tão profunda, que ela revela, ela expressa o próprio caráter de Deus. Vai muito além de nós estarmos aqui reunidos como Lagoinha. Quando nós dizemos que nós somos um, nós estamos em unidade, recebendo algo do Senhor. Quando nós dizemos que nós somos um, nós estamos dizendo que nós somos como uma família. E o maior erro do ser humano, preste atenção nisso, é achar que ele pode andar sozinho. Esse é o maior engano que o ser humano tem durante a sua vida, é achar que sozinho ele pode fazer, é achar que sozinho ele pode ir, é achar que sozinho ele pode conquistar. Nós não fomos criados para sermos sozinhos. O Senhor nos uniu,
ajuntou com um propósito. Nós somos seres relacionais, nós somos criados para se relacionar um com o outro. E se você parar para pensar na perspectiva de que lá no Éden, no começo, no princípio, esse era o maior plano de Deus, que nós fôssemos um, a gente começa a entender o porquê que a coisa desandou conforme os anos foram passando, os séculos, os anos, e hoje nós vemos como o mundo está. O ser humano não foi criado para olhar para ele mesmo. Nós fomos criados para olhar para o próximo. Deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Quantos aqui se olharam no espelho antes de vir para essa reunião? Levanta a mão. Oh, bastante gente. Quantos aqui tiraram uma selfie hoje? Levanta a mão. Só os corajosos? Quantos aqui já tiraram uma selfie alguma vez na vida? Levanta a mão. Agora preste atenção, qual que é o motivo que nós nos olhamos no espelho? É para que nós possamos analisar se está tudo bem conosco, sim ou não? Qual que é o motivo que nós tiramos uma selfie? É para mostrar para os outros que nós estamos bem, sim ou não? Essa aqui é a grande realidade, mas eu quero te fazer uma pergunta. Querido, quem criou o espelho? Foi Deus ou foi o homem? Foi o homem. Quem criou a selfie? Foi Deus ou foi o homem? Você concorda comigo que se o princípio de Gênesis fosse para que nós nos olhássemos, Deus teria colocado os nossos olhos na palma das nossas mãos? De forma que a gente fizesse assim e conseguisse se enxergar? Mas o princípio de Gênesis, ele faz totalmente diferente. Ele coloca os olhos num lugar onde eu só posso olhar para quem está na minha frente. Quantos estão entendendo? Nós não fomos feitos para olhar para nós mesmos. Esse é o maior engano que o homem pode viver. Se nós não tivéssemos câmeras aqui hoje, se não tivesse espelho, deixa eu fazer uma pergunta para você. Como que você saberia se tem um alface no seu dente? Olhando para o próximo e... perguntando. Se nós não tivéssemos espelho, quem seria a imagem que ia refletir aquilo que está acontecendo com você? Por quê? Porque Deus, ele nos cria para que nós olhemos para o próximo. Na medida que eu olho para o próximo, eu entendo a necessidade do meu irmão. Na medida que eu fui criado para olhar para o próximo, eu entendo aquilo que o meu irmão está precisando. Quantos estão entendendo? Diga amém. A ideia de olhar... eu não estou dizendo que é pecado olhar no espelho, amém? Estou indo muito mais profundo com você aqui. Eu estou mostrando para você de forma que nós fomos seres criados para encontrar a nossa imagem no próximo. Para que eu olhe para você e você possa ver o que eu preciso melhorar, e que eu olho para você e eu posso tentar te ajudar com aquilo que você precisa melhorar. Esse é o conceito que Deus criou. Se nós tivéssemos continuado lá no jardim, no Éden, seria assim. Porque a unidade, o olhar para o próximo, faz parte do caráter de Deus. E eu vou dizer para você que é até perigoso quando nós olhamos para nós mesmos. Você conhece uma história de alguém que um dia olhou para si mesmo e percebeu a sua luz? A Bíblia vai dizer que Lúcifer, um dia, ele percebeu o tanto que ele era maravilhoso, o tanto que ele era glorioso. E qual que foi o resultado, querido? Queda. Ezequiel, no capítulo 28, ele vai descrever a queda de Satanás de forma muito interessante. Ele vai dizer o seguinte: seu coração tornou-se orgulhoso por causa da sua beleza, e você corrompeu a sua sabedoria por causa do seu esplendor. Outros textos vão dizer que Lúcifer cai como um raio. Por quê? O princípio de olhar para mim mesmo não é um princípio que nasceu no coração de Deus. De forma muito simples, usando aqui um exemplo de espelho, um exemplo de selfie, eu tentei mostrar para você e talvez eu não te convenci, então vamos para a palavra. Porque a palavra, ela é a verdade, sim ou não? Felipe, tudo bem, nós somos criados para nos relacionarmos, nós somos criados para que a minha imagem reflita no próximo, tudo bem, aonde está isso na palavra, queridos?
quando nós lemos Gênesis capítulo 1, e preste muita atenção nisso agora, prenda sua atenção aqui, Gênesis capítulo 1, nós vamos ver como o princípio de todas as coisas foi desenvolvido. Moisés vai nos contar a forma que Deus cria todas as coisas. E Gênesis capítulo 1, ele é um composto de ordens que Deus dá para que as coisas sejam criadas, porque ele é um Deus criativo. E lá nós vemos Deus desenvolvendo uma arte, Deus desenvolvendo um trabalho. E o texto, ele está cheio de "e disse Deus, haja", "e disse Deus que haja luz", e houve luz, "e disse Deus que haja firmamento", "e disse Deus que haja os animais silvestres, aquáticos, as aves", "e disse Deus", "e disse Deus que haja". Agora preste atenção nisso, enquanto Deus está criando as coisas, Moisés vai descrever que Deus está dizendo que haja. Agora, quando ele vai criar o homem, muda. Moisés, ele não usa o mesmo termo, "e disse Deus, haja". Preste atenção, olha o que o texto diz em Gênesis 1:26. "Então disse Deus", faz o quê? Fala bem alto. "O homem, a nossa imagem, conforme a nossa semelhança". Isso é maravilhoso. Primeiro porque eu entendo que Deus não nos criou sozinho. Primeiro que eu entendo que se Deus está dizendo "façamos", é porque Ele está chamando o Filho e o Espírito Santo na nossa criação, amém? Ele diz "façamos", Ele primeiro tem o princípio de nos mostrar que nós não fomos criados para dizer "eu vou", nós somos criados para dizer "vamos", nós não fomos criados para dizer "eu faço", assim como Deus, nós somos criados para dizer "façamos". Este é o princípio no qual Deus nos criou. "Façamos o homem a nossa imagem e a nossa semelhança". Agora tudo bem, preste atenção nisso. Nós sabemos que Deus é uma palavra singular, porém, nós sabemos que Deus é três em um, sim ou não? Ele é um único Deus com três personalidades diferentes: o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Deus, ele é três em um. E ele cria o homem, ele cria Adão. Olha o que o texto vai dizer. Criou Deus, 1:27. Gênesis 1:27 vai dizer o seguinte: "Criou Deus o homem, a sua imagem de Deus criou, homem e mulher os criou". Criou Deus o homem, a sua imagem. Mas sabe o que é interessante? Quando Deus cria Adão, Moisés não coloca a palavra "semelhança" que nós acabamos de ler. Ele não diz que criou Deus o homem à sua imagem e semelhança. Ele faz questão de tirar a semelhança, mas ele mantém a imagem para dizer que Deus criou o homem e a mulher segundo a sua imagem. E Moisés vai desenvolver um pouco mais sobre essa criação em Gênesis capítulo 2, quando ele começa a dar mais detalhes da criação. E sabe o que é interessante, querido? É que enquanto Moisés vai explicando sobre a criação, nós vemos a primeira vez na palavra, que Deus viu algo que não era bom. A primeira vez, nós vemos Deus olhando para algo e dizendo: não é bom. Gênesis capítulo 1, Gênesis capítulo 2, 18. "Então o Senhor Deus declarou", vamos ler junto que eu quero que vocês participem, "que o homem esteja só". Ou seja, eu posso dizer que o Criador, a primeira vez que ele olhou nas Escrituras algo que não era bom, era quando o homem estava... Mas gente, vamos pensar um pouquinho, porque está um pouco confuso isso. Se Deus cria o homem à sua imagem e semelhança, por que é que ele olha para Adão, ele cria Adão, e diz que não era bom que o homem esteja só? Se tudo que Deus faz é bom, se tudo que Deus faz é perfeito, se tudo que Deus faz é agradável, por que é que ele olha para Adão e diz: não é bom que o homem esteja só? Preste atenção nisso. Porque três, Pai, Filho, Espírito Santo, não é igual a um.
não é igual a um. Deus, Ele é Pai, Filho, Espírito Santo, de forma que a unidade deles forma uma família. A estrutura de Deus é uma família nele mesmo. A estrutura de Deus representa a perfeita unidade. A estrutura de Deus representa a perfeita ideia do que é ser igreja. Três formando um só Deus. E quando ele olha para Adão, Adão está sozinho. Agora olha o que, que Deus vai fazer. Farei para ele alguém que o auxilie e lhe corresponda. Em outras versões, darei a Adão uma auxiliadora. Só que no original significa darei a Adão uma família. Olha isso. Deus olha para Adão e diz: não é bom que o homem esteja só, darei a ele uma família. Agora ele vai fazer o quê? Vai criar Eva. Olha que interessante isso. Gênesis capítulo 2, versículo 26, vai dizer que com a costela que havia tirado do homem, o Senhor Deus fez uma e levou até ele. Olha que profundo isso. De dentro de Adão, Deus dá uma família para ele. De forma que ele olhe para sua parceira aí, veja uma parte dele nela. Agora nós entendemos o porquê. Deus, ele faz, ele cria Eva para Adão, porque um não pode formar uma família sozinho, mas dois pode formar uma família, de forma que a Bíblia diz que Adão e Eva juntos são o quê? Uma só? A união perfeita do amor deles. A união perfeita do amor deles vai resultar no quê? Num filho. Ou seja, Adão e Eva se tornam tão semelhante à imagem de Deus que o amor perfeito dentre os dois cria um ser humano. Quantos estão entendendo? O amor perfeito entre Adão e Eva agora é capaz de criar, é capaz de gerar. Sozinho Adão não gera, mas com Eva ele se torna imagem e semelhança de um Deus criador. Deixa eu dizer algo para você, trazendo para um conceito dos dias de hoje. Quando nós estamos em unidade, querido, nós começamos a gerar vidas. Quando eu e você entramos no mesmo propósito de aceitação e entendemos o chamado que Deus tem sobre nós, nós começamos a gerar vidas. Nós começamos juntos a se tornar imagem e semelhança de Deus. Eu sei que você já ouviu que você é imagem e semelhança de Deus, mas posso dizer algo para você? Segundo as Escrituras, sozinho você não é. Sabe por quê? Porque o texto diz que Adão sozinho ele era imagem, mas ele não era a semelhança, ele era parte da imagem. Por que que Paulo vai dizer que a igreja é o corpo de Cristo? Porque um corpo está conectado por onde? Cabeça. Preste atenção nesse conceito. Paulo foi muito profundo quando ele diz isso. Ele vai dizer que nós, como família, somos o corpo de Cristo, e Cristo é o cabeça da igreja. Uma mão não é um corpo, mas é parte do corpo, sim ou não? O pé não é um corpo, mas é parte da imagem do corpo, sim ou não? Agora, levanta sua mão assim. Essa ordem para você levantar sua mão teve que passar por aqui, ó. O cérebro mandou mensagem para você levantar sua mão. Tudo que passa no corpo tem que passar primeiro pela cabeça. O corpo não faz nada se a cabeça não der uma ordem. Se não passar por aqui, por isso que Paulo vai dizer, não tem como uma igreja prosperar se não estiver unida no corpo de Cristo. Não tem como eu e você prosperar se nós não estivermos unidos no cabeça que é Cristo. Quantos estão entendendo esse conceito? Nós fomos criados para olhar para o próximo.
Nós somos criados para gerar vidas através da unidade. Entendo por que o diabo trabalha tão firmemente para separar pessoas. Entenda o porquê o diabo trabalhou de forma tão pesada para que você se frustrasse e desistisse de pessoas. Entenda o porquê o diabo vai criar de situações para que você olhe para o seu próximo e diga: não, eu não quero mais saber disso, cara. Porque ao longo que nós desenvolvemos a nossa vida, nós desenvolvemos frustrações, nós desenvolvemos problemas, nós desenvolvemos dificuldades. E a mesma temática que o diabo usa no Éden é o que ele vai usar hoje. Eu posso mostrar isso para você na palavra também. Qual que é a ideia de Satanás no jardim no Éden com Eva? Ele diz para Eva o quê? Eva, coma, e você se tornará igual a Deus. Eva, coma, faça, e você se tornará imagem de Deus. Mas olha que conceito embaçado, porque Eva com Adão já era imagem e semelhança de Deus, ela não precisava daquilo. Mas a ordem de Satanás para Eva é: faça, coma. Você entende que o diabo, ele veio em Gênesis com a mesma proposta que ele vem nos dias de hoje? E a proposta dele é a mesma: coma, faça, viva, seja. Quando Deus é um Deus criador, que quando nos criou disse: façamos, vivamos, vamos. Olha como que é diferente o conceito. Olha como o diabo, ele tenta confundir a nossa mente com coisas que a gente, se a gente não parar para entender, facilmente a gente desacredita no próximo. Quero dizer algo para você: se você chegou aqui frustrado e você não quer mais se relacionar com pessoas, ou de repente o diabo tem investido no seu casamento tentando separar, eu profetizo na sua vida em nome de Jesus o entendimento da palavra, para que você entenda que sozinho você não vai muito longe. O conceito de Deus é façamos, o conceito do diabo é faça você mesmo. Seja você mesmo, olhe para você mesmo. Mas o conceito de Cristo é olhe para o próximo, ame o próximo, viva com o próximo, sirva o próximo. Esse é o segredo, queridos, do porquê muita coisa não prospera. Esse é exatamente o segredo do porquê muita coisa não rompe. É porque existe desunião aonde deveria existir unidade. Talvez você comece a entender um pouco do porquê você está vivendo da forma que você está vivendo. Jesus, quando ele foi resumir a lei, ele diz: olha, amarás o Senhor o teu Deus acima de todas as coisas e amarás o teu próximo como a ti mesmo. O ministério de Jesus foi totalmente voltado ao próximo. O ministério de Jesus foi totalmente voltado à necessidade do próximo, de forma que ele se entregou na cruz do Calvário por mim e por você. Você entende que o conceito de Cristo é totalmente diferente daquilo que o mundo tem nos ensinado? Que precisa ser ressignificado a palavra unidade, ressignificada a palavra igreja. Sabe por quê, queridos? Porque muitas vezes a gente pensa que igreja é isso aqui. Igreja é um prédio. Deixa eu dizer para você que se de repente um apóstolo viajasse no túnel do tempo, caísse aqui, eu pergunto para você: será que era isso que ele tinha como conceito de igreja? Igreja somos pessoas, é eu e você junto, em unidade, gerando vida, gerando almas. Quando nós estamos em unidade, nós somos capazes de gerar coisas sobrenaturais. E eu quero mostrar isso para você. Eu escolhi algo para compartilhar com vocês nessa noite, de forma que você possa se olhar nessa situação e entender o quão importante é nós
estarmos juntos em unidade. O quão importante esse tempo vai ser fundamental para os próximos 10 anos que você vai viver. Eu podia citar vários exemplos para vocês de unidade perfeita. Vários exemplos. Por exemplo, Atos capítulo 2. O que, que acontece quando eles estão todos juntos reunidos na mesma casa orando? A Bíblia diz que vem do céu um vento impetuoso e a casa enche como... Eles veem línguas como de fogo e são cheios do Espírito Santo. Eles estavam juntos. Eu posso falar para você, por exemplo, de Jesus no Monte da Transfiguração. Quando a imagem perfeita de Jesus é ali, eles têm uma experiência transcendental, de forma que Pedro olha para Elias e fala assim: Jesus, o Senhor quer que eu faça uma barraca para a gente ficar aqui? Ou no batismo de Jesus, onde João Batista está chamando homens para o arrependimento. E quando Jesus é batizado, a Bíblia diz que o céu se rasga, uma voz sai do céu dizendo: este é o meu filho, a quem eu comprazo, que eu tenho prazer. E o Espírito Santo vem como pomba. O Filho batiza, o céu se abre, a voz de Deus desce, o Espírito Santo como pomba, unidade perfeita. Eu tinha vários exemplos para te dar. De repente isso aqui vira até um estudo de vários GCs. Mas eu escolhi uma situação em especial, que tem mexido muito comigo, e eu quero que você consiga entender nessa noite a importância de eu e você andarmos juntos. Você foi criado para olhar para o próximo. Você foi criado para olhar para essa pessoa que está aí do seu lado e conseguir de alguma forma estender a mão, ajudar, amar. Tem isso dentro de você. E quanto mais você se isola, mais você fica longe do propósito que Deus tem para sua família, para sua casa, para sua vida. Abre a sua... Quem trouxe a Bíblia, abre em Lucas capítulo 5, versículo 26. Lucas no capítulo 5, no versículo 26, vai dizer o seguinte: todos ficaram atônitos e glorificaram a Deus, e cheios de temor diziam: vimos coisas extraordinárias. Meu Deus, o que está acontecendo nesse culto, irmão? Que todos ficaram assustados, surpresos, e glorificaram a Deus, cheios de temor, de forma que eles disseram: vimos hoje coisas extraordinárias. A nossa geração tem parado de acreditar em coisa extraordinária, irmão. A gente tem duvidado do poder de Deus, a gente limita o poder de Deus. A gente limita o poder do Espírito Santo no nosso meio. A gente olha para tal situação e a gente fala assim: será? Irmão, não tem limite para Jesus. Deus é o Deus do impossível. O possível eu e você acorda às 6 horas da manhã para fazer, amém? Glória a Deus? Você não gosta de trabalhar, querido? Entenda, preciso trabalhar. O possível eu faço, o impossível é com Jesus. Agora, a nossa geração parou de acreditar que Jesus ainda continua fazendo coisas extraordinárias, mas a base do extraordinário é a unidade. É quando nós aceitamos, dizemos sim um com o outro. O texto de Lucas capítulo 5 vai contar a história de um homem que ele era aleijado. Esse homem, ele estava em uma maca, a Bíblia não diz quanto tempo, a Bíblia não diz o que aconteceu, se ele nasce dessa forma, ou se acontece algo durante a caminhada que quebra as pernas dele, mas a Bíblia diz que esse homem era aleijado. E Jesus está na cidade dele, que é Cafarnaum. Agora, o que é legal disso tudo? É que Jesus está em Cafarnaum, e para quem não sabe, o ministério de Jesus se desenvolveu quase uma boa parte em Cafarnaum. Foi em Cafarnaum que ele chama Pedro e André para o ministério. Em Cafarnaum que ele encontra a mulher do fluxo de sangue. É em Cafarnaum que ele cura a filha de Jairo. Ou seja, Jesus estava na cidade e ele não era um desconhecido na cidade. Jesus, ele era famoso, as pessoas sabiam que ele não era um profeta qualquer, as pessoas sabiam que se Jesus estava na cidade, tinha algo extraordinário acontecendo.
as pessoas sabiam que se Jesus estava por lá, meu amigo, é porque alguma coisa boa iria acontecer. E o texto vai dizer que Jesus vai fazer um culto. Imagina comigo, irmão, que doideira. Imagina Jesus estar em Toronto e vai fazer um culto. Irmão, eu estou falando de Jesus. Estou falando de Jesus pregando. Não estou falando de Felipe Guedes, não. Foi de Jesus. Jesus está na cidade e ele vai fazer um culto. Agora, a notícia espalha tão rapidamente, de forma que quatro amigos, quantos amigos? Quantos? Quatro amigos recebem a notícia de que Jesus está em Cafarnaum e de que ele está lá, curando, libertando e arrastando multidões. O texto vai dizer que certo dia, quando ele ensinava, versículo 17, estavam sentados ali fariseus e mestres da lei, procedentes de todos os povoados da Galiléia, da Judéia e de Jerusalém. E o poder do Senhor estava com ele para curar os doentes. Continua o mesmo poder. O mesmo poder continua. Ele é o mesmo. Estava para curar os doentes. Versículo 18, e agora eu quero entrar com você em algo. Vieram alguns homens trazendo um paralítico numa cama e tentaram fazê-lo entrar na casa para colocá-lo diante de Jesus. Uau! Olha a cena que o texto está me descrevendo, que Jesus está na cidade, Jesus está pregando, Jesus está curando, o poder de Deus está com ele, e quatro amigos ficam sabendo que Jesus está lá. Sabe o que é mais legal disso tudo? É que os quatro amigos ficaram sabendo, independente se eles tinham necessidade ou não, eles lembram de um amigo aleijado. Independente se eles precisavam de uma cura ou de um milagre, o texto vai nos dizer que de alguma forma eles foram atrás do aleijado. E querido, quanto mais você aprofunda nisso, mais você entende que aquela amizade era verdadeira. Por quê? Porque um aleijado era a escória da sociedade daquele tempo. E é simples você entender esse pensamento. O aleijado está quebrado em cima de uma cama, irmão. O que que ele pode fazer de bom? O aleijado, ele não podia trabalhar, então ele não podia servir a sociedade. Muito provável que ele ainda dava problema para a cidade, porque ele vivia de doações. Um aleijado não podia oferecer muito para mim e para você, e muito menos para aqueles homens que estavam ali ao redor dele. Um aleijado, ele provavelmente sofreu um preconceito teológico daquele tempo, aonde dizia que quando você está com algum problema de saúde ou alguma enfermidade física, é por conta dos seus pecados. Era isso que eles diziam, que se você carrega uma enfermidade, ou você pecou, ou seus pais pecaram. Você imagina comigo que esse homem, ele perdeu tudo. Ele estava em cima de uma maca, mas ele só não perdeu uma coisa, irmão. Quatro amigos. Ele não podia oferecer muito, mas sobraram quatro amigos. Eu fico imaginando a cena, eu amo imaginar o texto, isso não está no texto aqui, sou eu, tá? Mas fica imaginando, irmão, eu e você aqui, ó, quatro caras, a gente recebe a notícia, tá aqui no zap, no celular, tá lá. Cara, Jesus está na cidade. Paulinho, imagina, mano. Cara, Jesus está na cidade. Manda mensagem pro outro, Tiago, Jesus está na cidade. Jesus está na cidade. Você fala para mim, aquele Jesus que aonde ele passa o enfermo é curado, aquele Jesus aonde cegos estão voltando a ver, aquele Jesus aonde os paralíticos estão voltando a andar, aquele Jesus, cara. Você manda mensagem para outro, cara, Jesus está na cidade. E aí a gente lembra, mano, nós temos que levar o aleijado, nós temos que ir buscar o aleijado em casa, nós precisamos. De forma que eles não pensam neles, mas eles pensam no próximo. E aí eu fico imaginando que existe um problema nisso tudo. É que aleijado não pode andar, irmão. Como é que esse aleijado vai chegar no culto de Jesus? Responde para mim.
Como é que esse aleijado é capaz de ir andando com as suas próprias pernas até Jesus? A resposta é impossível. A resposta é que ele só tem uma opção: ser carregado. Só uma opção. Esse é o primeiro desafio que aqueles quatro amigos encaram. Cara, como que nós vamos levar esse paralítico para Jesus? O que que eu vou fazer para que ele chegue até Jesus? Cara, não importa, o importante é que ele vai chegar. Se necessário for, a gente vai carregar ele. Olha o que que o texto vai dizer. Vieram alguns homens, versículo 18, trazendo um paralítico numa maca e tentaram fazê-lo entrar na casa. Irmão, eles olharam para o paralítico e disseram o seguinte: olha, se não tem como você ir, cara, a gente te carrega. Deixa eu dizer algo para você, presta atenção aqui em mim, olha aqui para mim. Você não está sozinho. Você não está sozinho. Se for necessário, irmão, a igreja que vai fazer a diferença nessa geração é aquela que, se necessário for, carrega. Porque eu não sei o que quebrou as suas pernas no meio do caminho. Qual foi a decepção, a frustração, o medo que impediram você de caminhar? Mas posso dizer algo para você? No momento que nós entrarmos na sua vida, você, se necessário for, será carregado até Jesus. Existem momentos na nossa vida onde nós seremos carregados, que a gente está sem força mesmo, tão fraco. A gente entra naquela paranoia que Deus está longe de mim por causa dos meus pecados, Deus não se relaciona comigo por causa dos meus pecados, Deus está fugindo de mim. Mas a realidade é totalmente ao contrário. É o pecado faz eu me afastar de Deus, não Deus. Ele continua ali. Mas, querido, uma igreja que entende esse propósito, independente do que foi que aconteceu no meio do caminho, cara, vamos carregar ele até Jesus. Tem uma pessoa na sua, no seu convívio de amizade que precisa que você entenda isso hoje. Existe alguém na sua família que precisa que você entenda isso hoje, de que você foi chamado, se necessário for, para carregar. E se você precisa ser carregado, você não está sozinho. Esses homens falam assim: cara, não tem problema, vamos levar eles. E aí, de repente, nós não sabemos a distância da onde esse aleijado estava até Jesus. Talvez não foi simples chegar até lá. Talvez foi difícil. Sabe por quê? Porque carregar às vezes cansa. Carregar às vezes gera em nós um sentimento de: ah, meu Deus do céu, nunca muda, não quer nada com Jesus. Imagina comigo, querido, se aqueles quatro amigos olhassem para aquele paralítico e dissessem: cara, não vai conseguir, não tem como, o caminho é muito longe, vamos ter que carregar, deixa quieto. Essa é a nossa atitude quando nós olhamos para o próximo e a gente fala assim: meu, esse cara aí não quer saber nada de igreja, velho. Cara, esse cara aí não quer saber nada de Deus, isso aí está perdido. E você é tão bom, tão moral, que você pode olhar para ele e dizer isso. As suas atitudes são tão perfeitas que você olha para o próximo e fala isso: esse aqui não quer saber de nada. Então quer dizer que você quer saber de tudo. Sozinho você não é a imagem e semelhança de Deus. Aqueles homens vão carregando aquele paralítico. Imagina comigo essa história, querido, eu já estou terminando. Mas imagina comigo isso. Eles vão, e quando eles chegam, talvez cansados, carregando aquele aleijado, diz que a casa está lotada. Irmão, Jesus está pregando, não é para menos. O que tinha de gente ali dentro? Mas sabe o que, cara, isso é desesperador, sabe por quê? Porque eles chegam aqui, ó. Chega aqui, ó, com um aleijado. Eles chegam na porta e a galera fala para eles: não tem espaço. Tá cheia a casa, não tem espaço.
cara, mas nós estamos com um aleijado aqui, você não está vendo? De repente a resposta para o milagre dele está ali na frente. A casa está cheia, não tem espaço, cara, desculpa. É exatamente isso que a religião faz. Ela cria um monte de moralistas dentro de um lugar, achando que eles conseguem, que eles podem, que eles trazem a presença de Deus, ao ponto que nós nos tornamos tão religiosos que quando nós olhamos alguém quebrado, nós dizemos a eles: não tem espaço para você. A igreja não foi chamada para ser um museu de santo. A igreja foi chamada para ir atrás dos perdidos. Olha o tamanho da religiosidade desses caras. Tem alguém precisando de Jesus, cara? Desculpa, tá cheio. A gente tá bem aqui nesse ambientinho gostoso, cara. Tá maravilhoso, louvorzinho, pau. Tá ótimo, velho. Exatamente isso que a religião faz. Ela não se preocupa com as suas pernas quebradas. Ela se preocupa talvez com o seu serviço. O que, que você pode fazer? Você pode entrar? Se você tiver perna, você entra, irmão. Se não tiver, você vai ficar aí fora. Não tem espaço, não. Você não pode fazer muita coisa por nós. Olha só. Vamos ler o texto. Isso é maravilhoso, irmão. Versículo 19. Não conseguindo fazendo isso por causa da multidão. Meu Deus. Subiram ao terraço e o baixaram em sua maca através de uma abertura até o meio da multidão. Deixa eu falar a loucura desses caras, pelo amor de Deus. Esses caras não é normal, não, irmão. Eles carregam o aleijado, chega lá, dizem: não, vamos entrar. Não quero saber, não, vamos entrar. Existiam três plateias. Eu posso, o texto me implica, eu posso imaginar que existiam três plateias. Por quê? Porque primeiro ele vai dizer o seguinte: certo dia estava sentado ali fariseus, mestres da lei, procedentes de todo o povoado da Galileia. Existia três plateias nesse culto. Uma plateia, conhecedores da lei, conhecedores da palavra. Segunda plateia, aqueles que queriam espaço na casa, irmão. Aqueles que não abriam espaço para ninguém sentar. Você não vem, cara, desculpa. Aqueles que... E existia quatro homens segurando um aleijado, desesperados para entrar dentro daquela casa. Desesperados para encontrar o mestre. Só que quando eles recebem um não, o que eles... Tipo assim, o que a galera lá de dentro não entendeu é que eles não queriam espaço na casa, eles queriam o dono da casa. Irmão, quem quer o dono faz o que for preciso para encontrá-lo. Quem quer o dono, se necessário for, faz até loucura para encontrá-lo. Quem não quer espaço na casa, só que é o dono da casa. Que nós sejamos a geração que não esteja preocupado com o espaço, irmão, mas com o dono. Que nós não estejamos preocupados com a estética, mas com o dono. Que nós não estejamos preocupados se a casa está cheia ou não, mas nós queremos encontrar o mestre. Nós precisamos encontrar o mestre. Nós temos alguém quebrado. Esse cara precisa. Em nenhum momento eles estão pensando nele, irmão. Eles são a terceira plateia. A igreja que anda na contramão. Tem a igreja perfeita, conhecedora da palavra. Tem a igreja que vai no culto todo domingo, está cheio, ninguém entra. E tem a igreja que está indo contra o sistema. Eu não quero saber de casa, eu não quero saber. Eu preciso encontrar Jesus. Tem alguém aqui que está precisando dele muito mais do que eu. A igreja que reflete no próximo e fala: ele precisa de mim. Ele precisa de Jesus. Olha isso. Vamos lá, vamos entrar nessa loucura aqui, ó. Subiram ao terraço e baixaram em sua maca através de uma abertura até o meio da multidão, bem em frente de Jesus. Esses caras levantaram o paralítico para cima, irmão. Botaram ele para cima do teto.
Cara, que loucura é essa? Você imagina, nós estamos aqui no culto e do nada desce um paralítico aqui no meio, irmão, com quatro amigos, de repente com uma corda, ninguém entender nada, né? Todo mundo falou assim, que absurdo, que absurdo, o que está acontecendo? Ô Juliano, o que está acontecendo aqui, Juliano? Tem um paralítico descendo aqui. Juliano disse amém. Tenta descer aqui, ó, pelo amor de Deus. De repente todo mundo ficou escandalizado, mas olha a atitude de Jesus. Sabe por quê? Porque o Jesus, o Jesus sabe o valor da unidade, querido. Jesus sabe o valor de olhar para o próximo e se reproduzir nele. O Jesus sabe a importância de olhar para o próximo e não pensar em mim mesmo, porque ele não usurpou ser igual a Deus, mas antes tomou forma de servo, sofredor, e se entregou na cruz do Calvário. Está dentro dele, faz parte da estrutura de Deus, unidade, olhar para o próximo. O teto abre, aquele paralítico está descendo, ele está de olho no que está acontecendo, o culto para, e olha o que, é que o texto vai dizer: vendo a fé que eles tinham, Jesus disse, homem, os seus pecados estão perdoados. Que palavra poderosa que Jesus lança sobre ele. Que palavra poderosa, sabe por quê? Porque assustou até os amigos. Porque os amigos estavam levando ele para lá para quê, querido? Para ter a perna restaurada, não é para ter pecado perdoado. Mas Jesus, ele não somente cura, como ele também perdoa. Não importa a forma que você chegou aqui hoje, existe perdão no trono da graça. Não importa aquilo que você tem feito ultimamente, ou o que você fez, ou no que você se envolveu, se hoje você entregar o seu coração, cara, abrir, dizer, Senhor, eis-me aqui novamente, olha, eu parei de acreditar no próximo, eu parei de olhar para o próximo, e, cara, existe perdão, cara, existe. Jesus disse, os seus pecados estão perdoados. Aí sabe o que acontece? Os religiosos da casa começam a ficar desesperados. Os conhecedores da lei, os morais, aquela galera que fica discutindo se tatuagem é errado ou não, irmão, aquela galera que fica perdendo tempo, se é para deixar cabelo curto ou cabelo grande, se é pra... Você entendeu? Que existem assuntos que são irrelevantes. Enquanto a gente está preocupado com coisa que não é relevante, existe um aleijado com as pernas quebradas, e que Jesus está olhando para ele dizendo assim, os seus pecados estão perdoados. Come on, gente, olha isso. Os fariseus e os mestres da lei começaram a pensar, quem é esse que blasfema? Quem pode perdoar pecados a não ser somente Deus? Ele não sabia que o próprio Deus encarnado estava no culto. Eles estavam ali, nem estavam acreditando em quem ele era. Estava ali só de quê? Curioso. Já viu curioso, irmão? Curioso dá um jeito de entrar em qualquer lugar. Curioso dá um jeito de entrar em qualquer lugar, querido. Versículo 22, Jesus, sabendo o que eles estavam pensando, perguntou, por que vocês estão pensando assim? O que é mais fácil dizer, os seus pecados estão perdoados, ou levanta-se e ande? Olha isso, Jesus primeiro diz, os seus pecados estão perdoados. Jesus trabalha onde? No emocional dele. Entenda que antes de você voltar a caminhar, Jesus vai curar teu coração das suas feridas. Antes dele te chamar de novo para se levantar, já começou um processo de cura no seu emocional. Os seus pecados estão perdoados. Jesus está trazendo ele de volta para a família. Antes dele continuar andando, ele primeiro traz aqui, filho, vem cá pertinho que o pai está aqui. Seus pecados estão perdoados, tá bom? Mas para que vocês saibam que o Filho de Deus tem poder para perdoar pecados e para curar, ele olha para o paralítico e diz, levanta-te e anda.
levanta-te e anda, levanta-te e anda. Essa é a palavra que eu libero sobre a sua vida. Levanta-se e anda, levanta e anda, levanta e anda. Come on. Preste atenção nisso. Tem alguém quebrado que precise que você levante hoje. Tem alguém que precise que você entenda essa realidade hoje. O texto continua. Sabendo o que eles estavam... Versículo 23. Que é mais fácil dizer, os seus pecados estão perdoados, ou levante-se e ande. Versículo 24. Mas para que vocês saibam que o Filho do Homem tem na terra autoridade para perdoar pecados. Disse ao paralítico, eu lhe digo, levanta-te e ande. Só que ele deu uma ordem para o paralítico. Preste atenção nisso. Ele fala o seguinte. Pegue a sua maca. Pegue a sua maca e vá embora. Vá para casa. Algumas coisas para a gente entender esse texto. Primeiro, aqueles quatro amigos que não mediram esforços para levar o paralítico a Jesus conseguiram o que eles tanto queriam, que era ver o amigo feliz. Esse é o primeiro. Eles não mediram esforços, eles foram. Não importa a dificuldade, querido, se for necessário a gente vai carregar, amém? Amém? Segundo, é muito bom, acho que é mais prazeroso quando você leva alguém para Jesus e vê ele transformado. Imagina o coração desses quatro amigos ao observar aquele homem pulando, irmão. Imagina o coração desses quatro amigos a olhar para aquele paralítico e dizer, meu, conseguimos, ele está andando, ele está andando. Aí Jesus fala o seguinte para ele, pega a sua maca e vai embora. Por que que Jesus pede para que ele carregue a maca dele? Por que que Jesus fala para ele? Porque às vezes a gente acha na nossa mente que quando Jesus nos perdoa, a gente não precisa mais lembrar de nada. Não, as memórias continuam, mas elas não mexem mais com você. Elas só são sinais da onde Deus te tirou. Jesus vai falar para ele, pega a sua maca e leve. Por quê? Primeiro motivo, porque a maca demonstrou para ele o poder da unidade perfeita. Aonde quatro amigos um dia carregaram ele aos pés de Jesus. Segundo, para que ele não se esquecesse da onde ele saiu. Para que, de forma que ele olhasse para aquela maca e lembrasse de onde Jesus um dia o tirou. Querido, você não é um erro de Deus. Você não é um erro de Deus. As suas cicatrizes é para que você lembre aquilo que você venceu. As suas feridas é para que você possa olhar e não desistir da caminhada. É para que você entenda que existe alguém que precisa de você. Nós não fomos criados para olhar para nós mesmos. Eu jamais aceitaria, querido, um desafio como esse, se não fosse para ser radical, se não fosse para ter um estilo extravagante, sabe por quê? Porque quando isso aconteceu, qual que foi o primeiro texto que a gente leu? Não, aqui em Lucas, Lucas 5, 26, quando os religiosos, aqueles que queriam espaço dentro da casa, viram um paralítico se levantando, até eles tiveram que reconhecer que ali houve algo extraordinário acontecendo. Até eles tiveram que dizer, eles saíram daquele culto atônitos e glorificaram a Deus, cheios de temor, dizendo, hoje
nós vimos coisas extraordinárias. Sabe por quê, querido? Se o louvor quiser subir aqui, pode subir, irmão. Sabe por quê? Porque aqueles quatro amigos, preste atenção aqui em mim, preste atenção aqui em mim. Aqueles quatro amigos, eles eram mais igreja do que todos que estavam lá dentro. Sabe por quê? Porque igreja não é sobre encher templos, igreja é sobre você estar preparado para carregar pessoas, nem se for no colo, com perna quebrada, diante de Jesus. Igreja não é uma casa cheia, mas são pessoas dispostas a carregar o próximo no colo se necessário for. Igreja não é a gente ter todos os versículos decorados, mas é a gente viver essa palavra. É ser a expressão de Cristo na terra, de modo que olhem para mim, queridos, e sozinho eu não sou nada, mas com vocês nós somos a imagem e semelhança de Deus. É por isso que eu quero que você entenda nessa noite, se nós estivermos em unidade, querido, você não está entendendo o que vai acontecer. Vocês não estão tendo base do que vai acontecer. Se você entender que existem pelo menos quatro amigos que vão te carregar se você for, se necessário for, que vai te pegar no colo se necessário for, você não vai parar. E se você entender que existe alguém que está com as pernas quebradas ao seu redor, que precisa ser carregado, você vai trazer ele para Jesus. Fique... Sabe o que é legal desse louvor que a gente cantou? E agora talvez isso faça muito mais sentido depois daquilo que nós falamos aqui. O teu amor, ele me constrange, ele me faz ser alguém melhor. O teu amor me aprisionou com algemas que eu jamais me soltarei. O teu amor está tomando forma em mim. Querido, sabe como o amor de Deus se expressa em mim e em você? É quando eu paro de olhar para mim mesmo e eu começo a olhar para o próximo. Saia daqui hoje entendendo isso. Você não foi chamado para olhar para você mesmo. Você foi chamado para olhar para o próximo, de forma que aquilo que você precisa reconhecer em você está no próximo. Eu não sei a forma que você chegou aqui nessa noite, eu nem posso, segundo a lei, chamar vocês aqui para orar, mas eu não preciso fazer isso também, porque Jesus está aqui, irmão. Jesus está neste lugar. Enquanto nós louvaremos, você vai botar a mão no seu coração e você vai ter um íntimo aí com Jesus. De repente você é esse aleijado que está precisando ser carregado, e você não deixa de falar o que está acontecendo com você essa semana para alguém. Não deixa de procurar. Ó, eu estou à disposição para te ouvir. Se necessário for sentar, chorar. Se necessário for com todo mundo aqui te carregar no colo. Porque igreja não é eu vou, é vamos. Não é eu faço, é façamos. Ele não somente cura, Ele não somente perdoa, querido, como Ele também te liberta. Feche os teus olhos, adore ao Senhor. E eu profetizo que pernas estão sendo restauradas nessa noite. Pessoas vão voltar a caminhar nessa noite. Pessoas vão voltar a entender a realidade de que você não pode parar. Cante isso, querido, cante isso como nunca antes. Se você está com a sua família hoje, você precisa entender. O teu amor está ganhando fome em mim. Sim, Jesus. E a cada dia eu te amo mais. Essa é a minha vida. E a minha vida considero perda. Espírito Santo, comece a derrubar de cura nesse lugar. E a minha vida eu considero perda. Frustrações, Jesus. E a minha vida eu considero perda. Nós não iremos parar, Jesus. Depois que eu olhei pra ti, sua presença. Diga isso. Sua presença vale mais.
como um só. Sua presença vale mais. Como um só povo. Sua presença vale mais do que a fama e o dinheiro e os prazeres. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais do que a fama e o dinheiro e os prazeres. Sua presença vale mais. Diga isso, diga isso. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais do que a fama, o dinheiro e os prazeres. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais do que a fama e o dinheiro. Posso ganhar o mundo inteiro, mesmo que eu ganhe o mundo inteiro, não perderei a minha alma. Jesus, você é o primeiro. Teu coração não tem mais nada. Mesmo que eu ganhe o mundo inteiro, não perderei a minha alma. Jesus, você é o primeiro. Meu coração, a minha vida, não tem mais nada. Não é sobre e a minha vida eu considero perda. E a minha vida eu considero perda. Depois que eu olhei pra ti, Jesus, sua presença vale mais. Sua presença vale mais. Levante a sua voz em adoração. Sua presença vale mais do que a fama e o dinheiro e os prazeres. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais do que a fama e o dinheiro e os prazeres. Sua presença vale mais. Cantamos. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais. Que a fama e o dinheiro os prazeres. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais do que a fama e o dinheiro. Querido, tem alguém aqui no nosso meio que queira entregar a vida para Jesus, que queira conhecer esse Jesus aqui que nós estamos pregando, ou que queira se reconciliar com Jesus, levante a sua mão bem alto, nós queremos te conhecer. Temos uma vida para Jesus. Tem mais alguém nessa noite que quer se entregar de forma completa? Temos mais uma ali, a Priscila. Aleluias! Cadê? Tem mais? Tem mais? Ah, gente, é muito difícil não poder dar um abraço, meu Deus do céu. Dá um abraço, um abraço, um abraço. Ah, Jesus, obrigado, Senhor. Oh, Espírito Santo de Deus, nós te agradecemos, Jesus. Eu sei que existem pessoas aqui que vão voltar a caminhar, tá? Eu sei que existem pessoas aqui que Deus está restaurando as pernas essa noite. Está te chamando para um relacionamento mais íntimo. Para você andar com gente. Para você voltar a amar gente. Amar, viver e servir, querido. Amar, viver e servir. Vamos lá, igreja. Senhor, nós te agradecemos, Pai. E o dinheiro e os prazeres, sua presença vale mais. Obrigado por essas vidas, sua presença vale mais. Obrigado por essas vidas, sua Jesus. Sua presença vale mais do que a fama. Senhor, eu profetizo, Pai, que a tua presença vai entrar sua dentro dos lares dessas vale pessoas. Mais. Que hoje, Pai, como igreja, elas não vale andarão mais sozinhas, Pai. Que hoje elas ganham uma família. Uma família, Senhor.
que esteja disposta a caminhar, Jesus, junto, se assentar à mesa, Pai, ter paciência um com o outro, Pai. Nos ensine, Jesus, a não cair nas mentiras do diabo, Jesus. Que a unidade seja a base e o pilar, Jesus, desse ministério em Toronto, Senhor. Que juntos, como família, nós venhamos, Pai, dizer: vamos, façamos. Obrigado, Jesus, por esse tempo, Pai, pela cura que o Senhor derramou, Pai, pelo poder da Sua palavra que nos liberta, que nos livra de nós mesmos, que nos ensina a olhar para o Senhor, para o próximo. Jesus, nós somos gratos ao Senhor nessa noite. Continua fazendo, Jesus. Nós estamos aqui, Jesus. Tu pode dizer isso? Você pode pedir para Jesus fazer algo, queridos, que seja como aquele culto extraordinário. Nós queremos ver coisas extraordinárias, Jesus. Nós cremos que o Senhor tem poder, Jesus. Vale mais do que a fama e o dinheiro e os prazeres. Sua presença vale mais. Sua presença, Deus. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais do que a fama e o dinheiro e os prazeres. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais do que a fama e o dinheiro e os prazeres. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais. Sua presença vale mais do que a fama e o dinheiro e os prazeres. Pode dar uma salva de palmas para Jesus, querido. Tu és bom, Jesus. Merece toda adoração, Jesus. Toda honra e toda glória, Jesus. Toda honra e toda glória, Jesus. Queridos, muito obrigado pela sua presença. Quantos vão sair daqui hoje entendendo essa palavra? Diga amém. Diferente da forma que entrou, diga amém. Jesus é maravilhoso, queridos. Ele está fazendo algo muito profundo. E nós queremos te convidar a fazer parte desse momento que nós estamos vivendo. Nós iremos em breve fazer o nosso próximo presencial. Obrigado por todos vocês que se inscreveram, que vieram. Nós abrimos para televisionar porque ficaram tantas pessoas para fora, queridos, que queriam estar aqui, mas a gente está seguindo as recomendações do governo, não tem como. Mas estamos orando para que isso termine logo, para que a gente possa, como um só, declarar o nome de Jesus dessa cidade, amém? Que o Senhor te acompanhe, que o Senhor te abençoe, que a bênção do Senhor seja sobre você, sobre a sua casa, sobre a sua família, que o Senhor reavive essa chama aí no seu coração. Você vai chegar em casa, vai olhar para sua esposa hoje, para os teus filhos, vai dizer: eu me vejo em você. Você vai olhar para o próximo, vai dizer: eu me vejo em você. Deus abençoe a sua vida, amém, querido? Ali no final, nós teremos um momento ali para que a gente possa conversar um pouco. Tem uma comidinha para você ali, não sai sem comer, tá bom? Presente da... crente gosta de comer, isso aí. É um presente da Lagoinha para você. Não deixe de pegar ali essa surpresinha, tá bom? Queridos, eu quero falar para vocês também. Se vocês quiserem semear nesse projeto, nós temos algumas caixinhas aqui. Tem ali na frente, tem aqui. Sinta-se à vontade, tá? Não temos ainda sistema de transfer, etc. Mas
faça conforme o Senhor colocar no seu coração. Amém? Deus abençoe você. Que a paz e a graça do Senhor seja sobre a sua vida. Ele é bom. Fica à vontade, pode ir embora. Aleluia!